Olá, pessoal. Bem-vindos ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a síndrome de Reiter, também conhecida como artrite reativa. Se você quer saber mais sobre os sintomas, causas e tratamentos dessa condição, fique com a gente até o final. E não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as novidades. Vamos começar. O que é a síndrome de Reiter? A síndrome de Reiter ou artrite reativa é uma forma de artrite que ocorre como reação a uma infecção em outra parte do corpo, frequentemente após infecções genitais, urinárias ou gastrointestinais. A síndrome é caracterizada por uma combinação de três condições: Artrite, uretrite, inflamação da uretra, e conjuntivite, inflamação dos olhos. Causas da Síndrome de Reiter. As causas mais comuns incluem: infecções bacterianas, especialmente por Clamídia trachomatis, infecções genitais, e Salmonella, e yersinia, e Campylobacter, infecções intestinais predisposição genética, especialmente a presença do gene HLA-B27. Sintomas da síndrome de Reiter. Os sintomas podem variar, mas os mais comuns são: dor e inchaço nas articulações, especialmente joelhos, tornozelos e pés. Inflamação nos olhos, causando vermelhidão, dor e visão embaçada. Sintomas urinários como ardor ao urinar e aumento da frequência urinária. Lesões na pele e nas mucosas, como úlceras na boca e erupções cutâneas. Inflamação nos tendões e nas áreas de inserção dos músculos nos ossos. Diagnóstico. O diagnóstico é geralmente feito através de exame físico detalhado, histórico clínico do paciente, incluindo infecções recentes. Exames de sangue para detectar a presença do gene HLA-B27 e marcadores inflamatórios. Análises de urina e culturas para identificar infecções bacterianas. Exames de imagem como radiografias para avaliar o impacto nas articulações. Tratamento. O tratamento da síndrome de Reiter pode incluir uso de antibióticos para tratar a infecção subjacente. Medicamentos anti-inflamatórios não esteroides, ANS, para aliviar a dor e a inflamação. Corticosteroides para reduzir a inflamação severa. Medicamentos imunossupressores em casos graves. Fisioterapia para manter a mobilidade articular e a força muscular. Dicas de prevenção e cuidados. Para prevenir a síndrome de Reiter e gerenciar os sintomas. Pratique sexo seguro para reduzir o risco de infecções genitais. Tome medidas de higiene alimentar para evitar infecções intestinais. Siga rigorosamente o plano de tratamento prescrito pelo médico. Mantenha uma dieta equilibrada e saudável. Realize exercícios físicos leves regularmente. Participe de grupos de apoio e compartilhe experiências com outras pessoas afetadas pela condição. Espero que este vídeo sobre a Síndrome de Hater tenha sido informativo e útil para vocês. Se você gostou, não se esqueça de curtir o vídeo, compartilhar com seus amigos e se inscrever no nosso canal para mais conteúdos como este. Deixe seu comentário se tiver dúvidas ou quiser compartilhar sua experiência. E se você deseja fazer parte do nosso grupo de apoio, comente sim aqui embaixo que entraremos em contato siga-nos também nas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo